rapaziada, tudo certo com vocês? Como é que vocês estão? Muito bom dia, sorriso no rosto, vocês já sabem, é dia de Atlético, é dia de furacão, chegou o tão esperado confronto contra o Flamengo. Desde daquele momento ali que a gente se classifica contra o Santos, muitos de vocês me perguntavam: "E o confronto contra o Flamengo? Como é que vai ser esse confronto contra o Flamengo? A gente tem alguma chance desse confronto contra o Flamengo?" Eu ainda não tenho bola de cristal para saber se a gente vai passar, se a gente vai chegar em mais uma final ou se a gente vai ficar pelo caminho nessa boa campanha que o Atlético fez na Copa do Brasil. Mas o que eu tenho certeza é que o torcedor que vai estar hoje na Arena da Baixada e os jogadores que vão estar em campo eles precisam honrar as cores, a história, a tradição do Clube Atlético Paranaense, que cada vez é mais protagonista no futebol brasileiro. Se em algum momento era um sonho ver o Atlético disputando as principais competições para vencer, para estar entre os melhores, não para frequentar nona posição, ser eliminado nas quartas de final, isso ficou no passado, sabe? É realmente realidade. O Atlético é time de chegada. O Atlético está entre os grandes. O Atlético está entre os melhores e não vai sair tão cedo. Se você aí do eixo se incomoda de estar tá, é, com seu lugar sendo roubado por um clube que você não esperava, o problema é seu. O Atlético vai continuar figurando entre os principais clubes do futebol brasileiro. Cada vez mais forte, cada vez mais competitivo, cada vez olhando para os seus adversários e falando: eu já te venci uma, duas, três, quatro vezes. Porque é isso, o torcedor do Santos está revoltado, Eu queria estar nessa semifinal. O torcedor do, do Palmeiras está se perguntando como é que os caras estão lá e a gente não está. O torcedor do Inter, o torcedor do Grêmio, o torcedor do, do Cruzeiro, o torcedor do, do, do Fluminense, enfim, sabe? Acabou essa história de 12 grandes. Acabou essa história que no futebol brasileiro é, quem está fora ali da patota do, dos clubes dos 13 não, não ganha, enfim. Queria fazer esse desabafo, porque é sempre muito importante a gente reafirmar. O Clube Atlético Paranaense chegou para ficar. Quem duvida disso, morde as costas. Quem duvida disso, porra, é, tenta tirar é, verruga do pé. Sei lá, faz qualquer coisa. Porque a gente chegou para ficar. Mas vamos falar sobre o jogo, cara. O Atlético entrou em campo contra o Flamengo numa missão muito complicada, que é bater, para mim, o que é o melhor time do Brasil. O time mais competitivo, o time com mais armas, o time com mais... Elenco capaz de mudar o jogo. Se fala muito, por exemplo, no meio-campo de Thiago Maia, William Arão e André Pereira, mas tem a alternativa do Diego, tem a alternativa do Vitinho, tem outros jogadores que não necessariamente vão ser titulares que também podem entrar e somar muito para esse elenco do Flamengo. A questão é: o favoritismo está do lado deles, a gente sabe que eles têm o melhor elenco, a gente sabe que eles têm o melhor time. Isso não precisa ser posto novamente em discussão. Mas como o Atlético pode entrar em campo e derrotar esse time que é tão favorito quanto é o Flamengo? Cara, eu acho que tem uma situação que é muito clara e que a gente precisa explorar bastante: mentalidade. O Atlético é um time que mentalmente é muito forte e o Atlético tem alguns personagens. Que protagonizam essa mentalidade extremamente competitiva e essa mentalidade extremamente acostumada em decisões e que gosta de decisão. Quantas vezes a gente nos, ah, falou aqui nesse canal que é nos Jogos Grandes que o Atlético se sobressai, que é nos Jogos Grandes que o Atlético cresce, que vira o melhor time da temporada. Pensa em qual momento da temporada você se sentiu representado por esse time. LDU, Penharol, Santos. Sabe, confrontos assim onde você precisava ser grande, o Atlético consegue ser grande, sabe? O Atlético tem essa noção de urgência, esse senso de urgência, pelo menos teve até agora. Eu acho que as atuações ruins no Campeonato Brasileiro, elas não podem ser é o suficiente para a gente descredibilizar tudo que esse elenco conseguiu, tudo que esse elenco trabalhou. A gente tá chegando muito longe na temporada, isso precisa ser valorizado. Parece que quando chega, a gente não tem noção mas repito quanto time bom quanto time de investimento maior quanto time às vezes até melhor que o nosso ficou pelo caminho mas em momentos de crise o Atlético se superou em momentos de pressão o Atlético se superou e novamente tem um momento muito difícil pela frente novamente tem um momento que se duvida do Atlético mas o Atlético é chato cara o Atlético ele, ele não se contenta em em só disputar, não. O Atlético venceu é vencer, o Atlético é muito ambicioso, sabe? Então, no final das contas, tem que entrar com uma mentalidade muito forte. Tem que entrar sabendo que, que esse jogo vai levar esse elenco a uma zona de protagonismo novamente. Esse elenco quer ser campeão. Senão, não teria uma diferença tão grande num Brasileirão, onde a chance de título já não existe mais, onde a chance de título é, é porra, ínfima, sabe? Do que as Copas, onde essa possibilidade é real, principalmente na Copa Sul-Americana. Então, o que eu espero ver em campo? Eu espero ver em campo um time muito forte, um time que vai lutar por cada bola, um time que tem capacidade de chegar ao gol adversário, agredir o gol adversário, sabe? Mas eu queria separar um, um tempinho desse vídeo para falar com o Paulo Autori. É, não acho que o Paulo Autori vai ver esse vídeo, mas fica um recado de maneira lúdica, né? já que, infelizmente, nosso manager, nosso Alex Ferguson, ele, ele não gosta de responder muito canal, ele é, ele é um pouco é, inviável, assim, a comunicação com ele. Mas, Autore, esse vídeo não é para te dar porrada, esse momento não é para te criticar porque você não quis assumir o clube nesses últimos momentos, onde a gente tem muita expectativa e muita esperança do título. Eu queria que você ficasse, eu fiquei chateado que você não ficou, mas eu te entendo. Você já tinha avisado uma, você já tinha avisado duas, você já tinha avisado três. Natural que você não, não aceite uma desorganização institucional que ainda é reflexo do futebol brasileiro, eu entendo. Mas no final das contas, eu tô aqui para te agradecer. Eu tô aqui para te agradecer por ter botado o Atlético no trilho desde a temporada passada. eu tô aqui para te agradecer por ter dividido tanto conhecimento com a gente nesses meses, eu tô para te agradecer por trazer essa ambição, por trazer essa capacidade de disputa para o clube, de ter, por ter desenvolvido cada um dos jogadores. Eu tenho total noção que não é qualquer profissional que consegue fazer isso. Você pode ter cometido alguns erros ao longo da jornada. Quem não comete erros, doutor? Me conta. Quem não comete erros? Eu eu confesso, assim, eu considero você um dos caras que mais entende de futebol no Brasil. E para eu considerar isso, você precisa ter me convencido muito, cara, porque eu sou chato, eu eu sou teimoso quando o assunto é futebol. Eu acho que poucos têm tanto conhecimento quanto você tem. Talvez o Abel Ferreira, talvez o Diego Aguirre, que está sendo cotado na seleção uruguaia, que são técnicos que eu admiro bastante, tem outros em, em menor escala. Então, o que eu peço, é, e se você estiver vendo de verdade, é do fundo do coração, porque eu trabalhei muitos dias desse ano, se eu tirei 30 dias de folga, é, é muito. O que eu peço, ajuda a gente nesse momento, colabora com a gente nesse momento. Não sei se na beira do campo, não sei se de longe, não sei se do vestiário, mas a gente está precisando de você. Esse momento é um momento que o torcedor do Atlético ele vai se afirmar para o Brasil inteiro. Ele vai estar sendo visto pelo Brasil inteiro. É um momento que o torcedor do Atlético não quer ver nenhum tipo de possibilidade de, de, de derrota, sabe? É um momento que o torcedor do Atlético não quer ver a superioridade do Flamengo em campo, quer ver um time aguerrido, quer ver um time competitivo. Porque ele está ali nessa luta diária para... Cara, o Atlético é grande, o Atlético é grande, o Atlético é grande. Defender essa bandeira contra um sistema é duro, é complicado, é difícil, sabe? E hoje é um dia chave para a gente defender e calar a boca de muita gente. Então, o time é bom. Eu confio na capacidade e no protagonismo de Nicão e Terange. Sei que são dois jogadores diferentes que, que podem é, trazer dificuldades para o Flamengo. Eu não tenho a menor dúvida disso. A menor dúvida disso. Eu sei que a gente tem alas de, de plena qualidade criativa, capacidade de, em um lance, buscar uma solução que outros laterais no futebol brasileiro não têm. Menor dúvida disso. Confio muito em Abner e Marcinho. Sei que a gente tem zagueiros de um nível muito alto. Agora tem até a possibilidade do jovem Hernandes entrar. Pô, qual time não queria ter um Thiago Heleno? Qual time não queria ter um Façon, Sabe? É, sei que a gente tem um goleiro de nível de seleção brasileira. Sei que a gente tem bons reservas, mas, no final das contas, a gente precisa de alguém diferente, a gente precisa de um craque. Não sei se esse elenco tem um craque, de verdade. Não sei se esse elenco tem um cara capaz de, de desequilibrar, como o Flamengo tem alguns jogadores muito bons, assim. É, então, no final das contas, eu peço para que você desequilibre a nosso favor. Não estou falando para constranger o Valentim, não estou falando para é, desautorizar o Valentim. O Valentim foi chamado por alguém do clube porque entendeu essa necessidade de... Ai, cara, eu preciso preciso deixar ali o banco de reservas. Faz parte, a gente entende seu ponto, eu pelo menos entendo seu ponto. Eu estou com meu pai aposentando também, ele não quer trabalhar de jeito nenhum. Então, eu quero que, que você saiba. A gente tem muita esperança em você. A gente confia muito em você. A gente sabe o seu tamanho. Você está num patamar que está quase ido. Pelo menos para mim, acho que idolatria é algo muito pessoal, mas depois de um 2016 muito bom, depois de voltar e salvar a gente ali em 2020, transformar aquele time que era um caco num time forte, num time de G4 de retorno, num time que disputa contra o River Plate, e esse 2021 de brigas constantes para estar tá sempre ali levantando uma taça relevante. Eu acho que, que dá para você entrar ali entre os maiores, principalmente por ter sempre respeitado a instituição atlética. Repito, erros e acertos não definem respeito ou desrespeito, sabe? Erros e acertos definem capacidade de, de você entender cenários. E eu acho que nesse cenário decisivo, poucos têm a capacidade que você tem. Então, você vai ter a torcida ao seu lado. Você vai ter os jogadores te ouvindo, porque a gente sabe que os jogadores te escutam. E o que eu peço é: lute, tenha raça por nós. Reconheça o seu valor, entenda a sua importância. Hoje a gente precisa de você. Hoje a gente precisa muito de você. Tá bom? Então, esse é o recado que eu queria deixar para o autor, e fica um recado também para os torcedores que vão estar na arena da Baixada. É, apoiem. Vocês são muito importantes. A torcida, é o maior patrimônio do clube, não é a É o momento de voltar a fazer a diferença. É o momento de voltar a transformar a arena num caldeirão. É o momento de voltar a ser aquele décimo segundo. Décimo segundo, não. Camisa 10, camisa 9, camisa 7. Todo mundo sabe que a torcida do Atlético já botou muita bola para dentro. Todo mundo sabe que a torcida do Atlético já decidiu muito jogo. E hoje, novamente, é o momento que vocês estarem ali. Para decidir o jogo, para ser o diferencial desse momento. Porque a torcida do Flamengo vai estar no Maracanã. Então, o cara errou um lance ali, opta por apoiar. O cara fez uma situação que, que você não concorda, opta por apoiar. Durante os 90 minutos, a gente precisa de vocês. Vão com essa cabeça extremamente consciente. O furacão depende do apoio da sua torcida e, principalmente, que ela esteja ao lado. Do clube nesse momento. Repito, depois dos 90 minutos, se manifestem à vontade. Mas nesse período do pré-jogo do jogo, estejam ao lado desses jogadores. Em alguns momentos eles não fizeram por onde, em alguns momentos eles não fizeram por onde, mas também eles já jogaram muita bola. Beleza? Tamo junto, a nós, rapaziada. Toda a sorte do mundo hoje. Daqui a pouco tem mais um vídeo. A gente vai abrir live do jogo. Vai, vamos fazer um pré muito legal, recebendo alguns convidados. Então, tamo junto, a nós, viu?